Sejam todos bem-vindos, ó adoradores do Tarô, Maria Navalha, Maria Rosa. Gratidão por todos vocês estarem aqui comigo. Muito prazer, meu nome é Regiane. Bem-vindos à nossa família. Aproveita, se inscreva no canal, aperta o sininho de notificação e dê um joinha aí pra gente pro crescimento do nosso canal. Um agradecimento à nossa espiritualidade. Gratidão, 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 axé. Vamos lá, meus amores. Hoje não temos montinhos, é um montinho só. É uma mensagem da espiritualidade para vocês aqui, tá? Quando eu trago essas leituras intuitivas, tá, meus amores? Eu não sei o que a espiritualidade vai falar, porque nós temos aqui várias e várias situações, tá? Eu não sei o que a espiritualidade vai falar. Por isso que eu sempre falo, coloca a situação de vocês aqui que possa ter uma mensagem para você. Dependendo do que eu tirar aqui para vocês, pode ser espelhada para uma outra pessoa também. Tá bom, meus amores? Gratidão, gratidão, axé. Lembrando que é uma leitura atemporal, intuitiva e coletiva. Possa não ressoar com você neste momento, que não ressoar, solta para o universo. Caso você queira uma consulta somente com a sua energia, é só me chamar pelo WhatsApp. Uma consulta completa tem que marcar de horário. Uma pergunta é R$ 25 e três perguntas, tá, meus amores? R$ 50, tá? É o pacote promocional, tá bom? Vamos lá, meus amores. Me sigam lá no Instagram, @adoradores.tarote, tá? Tem o T no final. E o TikTok, @adoradores_tarote. Gratidão, gratidão, axé. Vamos começar, meus amores? Eita, eita, eita. Como vocês sabem, né? Vocês que estão aqui comigo já há um tempo, né? Eu gosto de tirar o orixá para vocês primeiro. Vamos saber qual o orixá que vai falar com vocês hoje. Gratidão. Peço licença e permissão a todos os meus inscritos e não inscritos, as minhas meninas Maria Rosa e Maria Navalha, para esta leitura. Gratidão. Eita, Lelê, deu um branco aqui, deu uma parada. Vamos lá de novo. Peço licença aos meus inscritos e não inscritos. Peço licença também às minhas meninas, a Maria Navalha, Maria Rosa e todas as entidades que estiverem aqui, toda a egrégora cigana. Agora foi. Gratidão. Deu um branco, meus amores. Desculpem. Eita, Lelê. Quando dá branco assim, é porque a espiritualidade quer falar alguma coisa. Vamos lá, vamos saber. Qual o orixá que vai abrir a mesa de vocês aqui? Gratidão. Iansã. Bom, vamos lá. O que que Iansã traz aqui para mim? Eu tô sentindo aqui de máscaras caindo, tá? Renovo chegando. E vocês sabendo quem é quem, tá? É o que eu tô sentindo aqui. Máscaras de muitas pessoas que vocês conhecem, tá? Vão cair, tá? Intrigas e conflitos aqui. E Ansan está falando, se acalme. Tem que ter esses conflitos, tem que ter essas brigas para vocês saberem quem é. Para outra pessoa lá mostrar quem é realmente para vocês. Eu falei que tinha uma leitura, que era uma leitura espelhada. Não sei qual o motivo, qual a situação que Yansan tá falando para vocês aqui, mas vocês devem saber com quem é que vocês estão lidando, que é uma pessoa falsa. As máscaras dessa pessoa está caindo e vocês vão saber quem é. Máscaras não sendo tiradas, sendo arrancadas pela espiritualidade. E quando as máscaras são arrancadas, as máscaras doem. Yansan trazendo um tsunami na sua vida. Mas justamente é para levar tudo embora, tudo. Pelas águas de mãe Iemanjá. Deve ter filhos de Iemanjá aqui, sim. Tá? E esse tsunami, não fica com medo não, porque você não vai se afogar. Mas muitos vão. E você vai se livrar. Talvez de uma pessoa querendo mandar alguma coisa para você? Sim. Só que o tsunami de mãe Iemanjá vai levar. Gratidão, minha mãe Iansã. Eparrei, minha mãe. É. Vocês sabem aquele redemoinho que vai formando em cima do mar? Que junta Iansã e Iemanjá, Doceaba,
vai acontecer isso na sua vida. Você vai ficar de ponta cabeça, ou você já está de ponta cabeça. Mas ela falando que a ponta cabeça para você é o certo. É onde você vai ver muita coisa que você não estava querendo ver. Gratidão, minha mãe. Eita, Lelê, hein? Que será que vai acontecer? Vou deixar aqui no cantinho. Vamos lá. Vamos pegar o Osho aqui. Saber o que vai acontecer aqui com vocês. Gratidão, gratidão. Gratidão, espiritualidade. Gratidão. Nos fala o que está acontecendo aqui, espiritualidade. Vamos saber. Comparação à fonte, as projeções e a exaustão. Sucesso, a mudança, gratidão, os pássaros e a nova visão. Olha, uma coisa eu falo pra vocês, tá? Nada vai ser como era antes. Muitas coisas vão mudar. Tá? E espiritualidade aqui falando pra vocês. Muitas coisas vão mudar. É quando dá esse vendaval. Olha aqui a mudança, lembra que eu falei? No redemoinho, na água. Olha aqui, ó. Olha aqui. A mudança. A hora... Vai ter uma hora, que como eu falei, que é o certo, é você de ponta cabeça, que você vai ver as máscaras caindo, é onde você vai tirar a fenda dos seus olhos. E aí vocês vão comparar, poxa vida, o que que eu passei e o que que eu estou passando. A força e o papa. Aqui tem amor, né? Uma pessoa que pode ter te iludido, né? Te tirou fora de um caminho, né? Que você achou que você estava no caminho certo, né? E a pessoa veio, de uma hora para outra apareceu na sua vida, né? E vocês pensando que era aquela coisa, aquele amor, né? Aquela química gostosa. E vocês foram se iludindo por esse amor. Foram se iludindo por essa pessoa. A água tem que deixar do lado, senão eu não aguento. E a espiritualidade falando aqui que você vai ter que passar por isso. Se você já não estiver passando por essa mudança. Para você conseguir caminhar para o seu sucesso e sair dessa prisão. Tendo aqui... A nova visão, o caminho, chega! Vocês estão exaustos. Só que uma coisa eu falo pra você, tá? As máscaras vão cair do lado da outra pessoa também. Vocês acham que a pessoa vai se dar bem lá do outro lado? Não! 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 Olha aqui, a pessoa já tá exausta, tá cansada. Uma pessoa lidando... com os seus próprios pensamentos, com as suas próprias perturbações, uma pessoa ficando louca, pode ser? Sim, meus amores. Tá? Enquanto um tsunami está passando na sua vida, para tirar você, tirar tudo de coisa ruim na sua vida, é como se lá, do outro lado, tivesse um tsunami de lama, um tsunami de sujeira, sabe? Um tsunami daquele do rio, do córrego, cheio de obstáculos. É o que está acontecendo com a outra pessoa lá, meus amores. A pessoa não consegue andar, não consegue fazer. Sabe? E você aqui, e a Sante trazendo uma libertação. Você tem que passar por isso. Você está dizendo aí, ai meu Deus, por que que eu tenho que passar por isso? Ai meu Deus, por que que eu estou passando por isso? Mas você tem que aprender... que as coisas vêm como um aprendizado da vida.
A melhor escola que a gente tem é a vida, meus amores, a escola da vida, sabe? É que é quando você aprende a lidar com as pessoas, uma outra coisa, outras, ficando mais esperto, tá? Você ficando mais esperto e o outro lá ou a outra lá, tá? Ficando mais burro e burra, né? Porque já não sabe mais nem que caminho seguir, tá parado. Até ficar parado lá e aquele mar de sujeira passando, aquele esgoto. E a pessoa lá parada, vendo os caminhos do esgoto. Uma pessoa aqui, meus amores, que eu sinto do outro lado lá, que tem um vício, tá? Drogas, bebida, vícios de jogatina, de sexo, vocês sabem, né? Tem vários tipos de... Mas eu vejo aqui mais tipo, mais droga e bebida, tá? E a pessoa naquele mar de lama, naquela, sabe? Andando igual um andarilho, sabe? Sem saber para onde vai, para aqui num canto e depois anda mais um pouquinho, para nesse outro canto, anda mais um pouquinho, para no outro canto, sabe? Assim, meus amores. E vocês olhando essa situação agora, comparando, o que eu fiz? Você fez, mas você teve que aprender e agora você está aprendendo. Não se menospreze. Não fala assim pra você, ai, a culpada fui eu, a culpada foi isso. Não, você não é culpada de nada, nem culpado de nada. Você simplesmente aprendeu uma lição da vida. Tá? Agora não liguem e não reclamem do tsunami passando, tá? Porque ele vai passar e vai levar, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar todas aqui. Vocês saindo de uma prisão, hein? Gratidão, axé. Vamos lá, pegar o meu tarô. Gratidão. Vamos pegar três, tá? Pronto. A força, olha aqui. Você procurando força dentro de você. Força. Quatro de copas. Você parada, pensando, comparação. E rei, rainha de pentáculos. O sucesso vai vir de mão beijada na tua mão. Por quê? Porque a espiritualidade vai trazer. Por quê? Por causa da sua força de ter passado com coragem o que você está passando aqui, tá? Porque não é pouco o que você está passando, não. Vamos ver o que Navalha fala. Gratidão, Navalha. Salve, salve, salve. Salve, Maria Navalha. Gratidão. Não é pouco o que você está passando aqui, tá? Gratidão. Aqui tá tudo virado. Deixa eu desvirar elas, meus amores. Peraí. Pra eu poder cortar. Aí, eu brigando com os baralhos. Ó, um minutinho, meus amores. Esse baralho de Maria Navalha é maravilhoso. Tá pra chegar mais baralho, só não sei aonde é que eu vou colocar mais aqui nessa estante. Pronto. Vamos lá? Gratidão, gratidão, axé, gratidão, Maria Navalha. A jogatina. Eu falei que essa pessoa tem um vício, tá? Os ratos. Eita, Lelê. Eu falei também que essa pessoa está parada lá no mar de lama, do esgoto.
que os ratos, aonde os ratos ficam, a estrela, espiritualidade te mostrando quem é quem e atirando as máscaras, tá? Você possa estar com essa pessoa agora? Sim. Aqui, quando eu falo, quando eu trago a mensagem para vocês do espiritual, né, da leitura intuitiva, você pode estar afastado dessa pessoa também, mas você pode também estar junto com essa pessoa. Só que vai passar um tsunami na sua vida e muitas máscaras vão ser arrancadas. E espiritualidade pode arrancar a máscara dessa pessoa, tá? Só que uma coisa eu te falo, vai ser livramento para você, tá? Ó, o pandeiro, felicidade no seu caminho. Por quê? Porque você vai tomar as rédeas do seu caminho de volta. O sol, olha aqui, te trazendo uma clareza, tirando as máscaras, tá? A pessoa no bar tem vício. O que, que eu falei pra vocês de vício de bebida e droga? Ó, as frutas, prosperidade e a chave. Você reclama, reclama, reclama que a sua vida não está andando. É como se a sua vida tivesse parada. Tem uma pessoa do seu lado sugando você, sugando as suas energias. Uma pessoa que possa estar longe também, porque aqui é uma leitura intuitiva, como eu falei para vocês. Então eu tenho que trazer várias opções aqui. Se a pessoa está longe, está no mar de lama lá, mas ela ainda continua sugando as suas energias, tá? Continua. Só que o que eu vejo aqui, meus amores, é como se a pessoa jogasse com vocês, tá? É uma pessoa que está infeliz, tá? Uma pessoa que procura, ó, o pandeiro e o bar, felicidade, tá? Junto com os amigos, com as amigas, gosta de um sexo a 4, 5 ou 6, tá? É uma pessoa que gosta muito de pornografia. Essa pessoa segurando o caminho de vocês, segurando a prosperidade de vocês, e vocês aqui procurando uma solução. Só que a espiritualidade vem já tirando as máscaras dessas pessoas e vai mostrar quem é quem para sua vida seguir, tá, meus amores? Não reclamem, levante a mão pro céu e fala: eu tenho que passar por isso e a espiritualidade vai me ajudar. Gratidão. Só um minutinho, meus amores. Pera aí, só um minutinho que a Jade que tá mexendo aqui. Não, parou de mexer. Gratidão, gratidão, axé. Ela quase que me derruba a câmera. Ah, tá todas as cachorras aqui comigo. Meus amores, aqui são as letras iniciais de vocês e dessa outra pessoa, dessa outra situação. Porque como deu papo aqui é amor, tá? Máscaras estão caindo e espiritualidade está tirando. Vocês vão sofrer? Vão. Mas vocês precisam sofrer para aprender a lição. A gente não aprende uma lição assim pela espiritualidade rápido, meus amores, não. Mas aí, o bom é que depois vocês vão comparar pela espiritualidade que vocês estavam totalmente numa ilusão, tá? Gratidão, axé. Nome, sobrenome ou apelido? Letrinha G. Letrinha Z. Letrinha T. Letrinha Y. Letrinha N. Letrinha U. Letrinha W. Letrinha I. Letrinha K. Tudo que essa outra pessoa tá tentando fazer na da vida, não tá conseguindo, tá? Porque é como se ela não consegue sair de uma areia movediça, tá? Ela tenta andar, mas ela vai se afundando nos seus próprios, sabe? No seu próprio caminho de sujeira. Tá bom, meus amores? Beijos pra vocês. Gratidão. Se você cair de paraquedas aqui, aproveita, se inscreva no canal, aperta o sininho de notificação e deixa um joinha aí pra gente, pro crescimento do nosso canal, agradecimento à nossa espiritualidade. Deixe também pedidos pra Reiki e deixem temas aqui pra gente trabalhar com os montinhos, tá? Beijo, meus amores, axé, gratidão, gratidão.